60 من القرآن الكريم، وآيات 30 آية تمام في سورة الملك، سورة تبارك الذي بيده الملك. وبروفات محمد صلى الله عليه وسلم وحديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما como foi citado no Sahihain. O profeta Muhammad sallam passou num cemitério e ele parou em dois túmulos. E ele disse, essas duas pessoas nesses túmulos estão sendo castigados. E eles não estão sendo castigados por um algo grande. E depois ele disse, sim, é um algo grande, é um grande pecado. E ele disse, o primeiro, ele fazia fofoca entre as pessoas. A fofoca, quando a pessoa não usa a língua dele para lembrar de Deus, ele vai usar a língua dele para lembrar das pessoas. E se ele for falando das pessoas, fofocando e falando outras coisas, isso faz com que essa pessoa seja castigada no túmulo. Porque nós sabemos que o túmulo ele tem um castigo ou ele tem um benefício. Então a pessoa depois que morrer e é enterrado, ele tem uma de duas coisas. Ou será castigado ou será beneficiado, dependendo das ações dele. Se forem boas ações, ele tem um benefício. Se forem más ações, ele tem um castigo. E das coisas que fazem com que a pessoa seja castigada no túmulo, a primeira coisa é a fofoca, como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse nesse hadith. E ele disse que o outro, a outra pessoa que está sendo castigada no túmulo, o Rasul sallallahu alaihi wasallam disse, essa pessoa ela não tomava cuidado com quando ela fazia a sua necessidade, quando ela urinava. E tem aqui um hadith que fala sobre três questões quando a pessoa vai fazer a sua necessidade. A primeira, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, essa pessoa ela está sendo castigada por motivo de não esconder as suas partes íntimas quando ele faz a urina. Então nós não podemos mostrar as nossas partes íntimas na frente das pessoas, você urinar na frente das pessoas, isso é um dos grandes pecados que pode fazer com que você seja castigado no seu túmulo. Uma segunda questão que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mostrou para nós, que essa pessoa, ela não impedia com que a urina voltasse para ele, ou sujasse o lugar onde ele está fazendo, praticando a urina, fazendo a urina. Então, quando a pessoa urina, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensina que a pessoa tem que sentar e ele não pode espalhar a sua urina em todos os lados. Nós sabemos que muitas pessoas, quando você entra, principalmente em banheiros públicos, aquilo lá é uma questão que é insuportável. E o Islã te ensina que você deve fazer a sua urina e não pode espalhar, não pode espirrar na sua roupa, porque se vier na sua roupa fica impura. E nós sabemos que a sua reza, ela, dentro das condições da aceitação da oração, é a purificação da roupa, é a purificação do corpo, é a purificação do local onde você pratica as orações. Então, se você deixar com que a urina voltasse para você, para sua roupa, a sua oração não será aceita. Então, por isso que nós deveremos tomar muito cuidado. A Aisha radiallahu anha, ela falava, quem disser que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam urinava em pé, ele está mentindo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam urinava sentado, por quê? Para não espalhar a urina e não espirrar nele ou no local onde ele está fazendo a urina. E por isso que nós deveríamos ensinar os nossos filhos, nós mesmos aprendermos para que isso seja um hábito para não deixar essa impureza voltar para nós ou ficar no local onde essa pessoa vai usar. Depois, se você também ela seja prejudicada com isso e pegar essa impureza e voltar para a roupa dela. E também o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, num dos hadith, ele disse que ana la yastabri'u, ou que ele não terminava, essa pessoa que está sendo castigada no túmulo, ele não terminava totalmente a sua urina, então ele deixava um resto. E por isso que o Islã ele nos ensina, quando a pessoa vai urinar, ele deve fazer a sua urina e completar por inteiro, não deixar nenhuma gota para ficar nas suas partes íntimas, porque isso impede com que a sua oração seja aceita, porque você deixou uma parte da impureza, uma parte da sua urina, mesmo que for uma gota, ficar nas suas roupas íntimas, então é uma impureza que impede com que a sua oração seja aceita.
E por isso que nós temos que tomar muito cuidado com essas questões, e essas questões elas levam a pessoa a ser castigada dentro do seu túmulo. Então, dentre as questões que fazem com que a pessoa seja castigada no seu túmulo, a fofoca, é a pessoa não saber fazer a sua necessidade e deixar com que a urina ou a impureza voltasse para a roupa dele ou para o corpo dele, a mentira, como foi dito em outros ditos do profeta Muhammad, a usura, se a pessoa comer os juros, a pessoa que roubar, também são questões que podem levar a pessoa a ser castigada dentro do seu túmulo. Então, nós aprendendo isso, que tem coisas que nós deveremos evitar na nossa vida para não acarretar a gente a ser castigado no túmulo, então a pessoa ela se arrepende, ela aprende, afasta dessas questões. Às vezes a pessoa fala, mas será que tem algumas questões que eu pratico, que eu faço? E se eu morrer e continuar fazendo, e de repente eu vou ser castigado no túmulo? Aqui vem um hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que a pessoa que recitar Surat al-Mulk, a sura número 67 do Corão, Surat al-Mulk, toda noite, se ele recitar toda noite, ele não será castigado no seu túmulo depois de morrer. Então, o que nós deveremos fazer? Nos afastar daquilo que o profeta Muhammad ordenou a gente que é se afastar, tipo fofoca, urinar da maneira correta, não mentir, não praticar os grandes pecados. Junto com isso, recitarmos Surat Tabarak toda noite, porque isso faz com que a gente seja garantido para ser beneficiado dentro do nosso túmulo. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما سمعنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.